Olha, não matou. Caçador da Xuxa. Peguei pão. Cheio. Vocês estavam de bobeira aí? Eu não, o Paulo tá. Olha que aquecedor da Xuxa, cara. Olha só, cara, esse aquecedor tá muito da Xuxa. Por que que eu me matei, cara? Que mentira. Eu tiro no galão. Ah, me laguei aqui. Eu atingi a granada, quase. Ah, eu acho que foi isso. Cadê? Olha, de novo atingir essa granada. Nossa. Olô. Vamos, Paulo. Ué. Isso não morre, cara. Eu peguei o colete. Socorro.
Olha essa porra do mapa, olha essa... cara, comprovado. Aqui eu tava. Tá vendo que eu mato, por favor? Ué? Ah, que retardado. Aí.
Ah, o barril aqui me atrapalhou, não valia. Ai. Ah, tá esperando você descer. Ai. Os dois se afofando. Perdido. Pega pau. Pregou. Nossa, tava sendo feio.
Cagada do cara. Vocês vão jogar outra ou não? Jogo. Agora eu também jogo mais um só. Dois contra o Paulo.